Hitman Blood Money Reprisal. É um game que é ok, cara. Sabe aquele jogo ok? Então, é esse aqui. Ele é uma remasterização ok de um jogo do Hitman de PS3, que era ok. Não, na verdade é ok mais pros dias de hoje. E o preço dele é de R$50, o que é ok pra um remaster ok de um jogo ok. Eu acho que deu pra entender, né? Os visuais em si desse game não passam vergonha, embora também deixem nítidos na cara do jogador o fato dele ser um jogo de 2006 em HD. Mas ele ganha uns pontinhos ali por atualizarem também a gameplay com coisas que não tinham na época, como o Instinct Mode, que ativa uma visão especial que destaca objetos ou personagens importantes para a progressão. Assim você se perde menos, né? Hoje em dia os jogos se tornaram um pouco menos confusos do que eram naquela época. Faltou o jogo estar em português ali, sim, mas se você gosta ou se você tem interesse em conhecer Hitman, esse aqui está ok. E é bom vocês saberem que essa versão até que foi um bom trabalho, mas nada demais. Então vai lá, é um jogo legal e que pelo menos eles colocaram uma precificação justa. Então sim, avalio ele como um preço justo. A performance do Nintendo Switch vai ganhar uma nota 4 de 5 aqui, e os pontos de destaque vão para a melhor remasterização. A tier da experiência geral que tivemos com ele é tier B+.